Olá pessoal, eu sou Silvana de Oliveira e estamos aqui para mais um videozinho sobre edições de mensagens de WhatsApp, só que não no aplicativo, e sim via web desktop. Então aqui nós estamos com uma conversa entre o Working Freelancer e Just Job Trecho. Vamos selecionar aonde, nessa frase, aonde está escrito: Olá, bom dia, gostaria de algumas informações sobre provas digitais. Você pode me ajudar? Essa mensagem foi enviada para Just às 11 horas e 9 minutos. Nós vamos editar. Aí nós vamos colocar aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Eu não gosto de provas digitais. Ok. Foi feito a alteração às 13 horas e 35 minutos. Você pode notar que o horário de envio não foi alterado. Vamos agora alterar a resposta da Just para o Working Freelance. Vamos lá. Deixa eu aqui, editar. Mas por quê? Se ela é ela é muito importante para os processos judiciais. Ok. A gente fecha aqui. E a alteração da resposta da Just também foi feita. Mantendo-se os mesmo horário que ela recebeu, que era 11 e 11, e eu fiz a alteração às 13 e 36. Nota aí. Aí nós vamos editar uma nova pergunta. Vamos lá. Por não entender como funciona. Não entender como funciona, beleza? A gente fecha aqui e tá aqui, ó. Por não entender como funciona. Aí nós temos aqui uma matéria sobre arbitragem, produção antecipada de provas, uma abordagem sem urgência. Isso aqui é uma matéria do meu site, da Just Arbitration, aonde é considerado fonte aberta. Então, nós vamos mostrar para vocês também a possibilidade de manipular, de editar essa matéria. Vamos entrar aqui no link, ó. Isso aqui é a foto da divulgação que eu fiz e vamos entrar no link em questão. Nós estamos aqui no site, que é fonte aberta. Aí nós vamos fazer a manipulação dessa matéria. Vamos lá? Nós vamos selecionar o título. Nós vamos editar. Como é que a gente pode editar isso aqui? Deixa eu ver qual o título que nós colocamos. Vamos colocar aqui. O uso, vamos escrever em maiúsculo, né? O uso das provas digitais nos processos arbitrais. Ok? A gente fecha. E voilà, tá feita a edição. Então, operadores do direito, árbitros, mediadores, muito cuidado nessa hora de aceitar um print de tela como prova. Valeu? Obrigada, sigam e comentem.